Então, nessa ação penal 504-6512-94, continuidade de depoimento do senhor ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, o Ministério Público fez uma pergunta ao senhor ex-presidente, o senhor respondeu uma parte e o senhor tinha uma complementação. Agora o senhor fica à vontade para complementar, então. Fique à vontade, senhor ex-presidente. Veja, toda agenda que está aqui, eu parto do pressuposto que tem acontecido. Agora, pode não ter acontecido por desmarcação de audiência, da agenda de Lominha, né? Como eu quero crer que não houve demarcação, eu estou dizendo isso, Perfeito. né? Vou prosseguir então, que é a última pergunta especificamente sobre essas marcações na agenda do senhor. Também foi juntado no evento 724, anexo 9, registros de contatos telefônicos no dia 28 de outubro de 2014, 3 de novembro de 2014, 7 de novembro de 2014, entre o senhor Léo Pinheiro e o senhor Paulo Okamoto. Em seguida, no dia 10 de novembro de 2014, consta a marcação de reunião entre o senhor e o senhor Léo Pinheiro. O senhor de fato encontrou com o senhor Léo Pinheiro nessa data? Agora, eu, sinceramente, não sei. Primeiro, o telefonema com relação ao Léo e ao Paulo Okamoto, os dois são vivos, pode perguntar para eles. Com relação ao que eu encontrei para o Léo, eu vou repetir a mesma coisa. Eu parto do pressuposto que, se está na minha agenda, eu posso ter encontrado e posso não ter encontrado. Sabe? Nessa oportunidade, o senhor tratou com ele a respeito do triplex? Não. Eu vou repetir outra vez, para ficar consagrado. Eu tratei do duplex com o Léo uma vez que ele foi no instituto dizer que eu tinha que visitar e o dia que eu fui visitar o prédio. Nunca mais tratei de triplex nem de quadruplex. Certo. O senhor mencionou que mesmo após ter visitado em fevereiro de 14 o triplex, o senhor não comunicou que não tinha interesse mais no triplex para nenhum empregado da OAS, ou diretor da OAS. É fato isso? Procurador, eu não tinha contato com diretores da OAS. Mas aí eu, então o senhor não comunicou. Não. Aí eu pergunto ao senhor, considerando que algumas das visitas aqui apontadas pelo Dr. Júlio Noronha são exatamente dias após as visitas que foram efetuadas ao triplex, seja pelo senhor, seja por sua falecida esposa e filho, o senhor não, mesmo assim o senhor não aproveitou esses contatos pessoais para falar que não tinha interesse? Procurador, apenas um. Não são dias depois. Eu visitei o tal do triplex em fevereiro de 2014. Você está falando de dezembro de 2014. Não são dias, são quase um ano de diferença. Então vamos lá. O senhor falou que visitou em fevereiro de 2014, mas aqui consta uma reunião do senhor com o senhor Léo Pinheiro no dia 31 de 3 de 2014. Eu posso ter tido outras reuniões. O Léo não tratava de triplex, o Léo tratava de empresa, o Léo tratava de economia. Mas ele esteve com o senhor na visita ao Mas não triplex. conversou sobre o triplex. Ele não conversou com o senhor sobre o triplex no dia em que ele Tá vendo, esteve já no foi triplex? dito. Quer dizer, Conversou há uma comigo sobre o insistência triplex na pergunta. em outubro de 2013, quando ele foi ao instituto. E conversou comigo sobre o triplex quando eu fui visitar o prédio em fevereiro de 2014. Nunca mais se conversou sobre triplex. Excelência, pela ordem. Apenas para consagrar. Eu conversei do triplex com o Léo em. Me parece que em outubro de 2013, quando ele foi ao Instituto. Eu não tenho a data precisa, tá? E só fui visitar o prédio em fevereiro de 2014. Nunca mais se conversou sobre o triplex. Uma outra questão aqui, já encerrando os questionamentos, senhor ex-presidente. O senhor mencionou que teve conversas com o senhor João Vaccari, e aí eu pergunto ao senhor, depois que se tornou público depoimentos de colaboradores, no sentido de que João Vaccari era a pessoa responsável por receber vantagens indevidas do Partido dos Trabalhadores, ou seja, no final do ano de 2014, início do ano de 2015, em alguma das oportunidades em que o senhor esteve com João Vaccari, o senhor indagou ele sobre isso, se de fato ele tinha recebido em nome do partido? Primeiro, eu aprendi com vocês, advogados, de que todo mundo é inocente até provar que ele é culpado. Né? Portanto, o Vaccari era tratado por mim como um dirigente nacional do Partido dos Trabalhadores.
E eu não conversava de finanças de PT, porque eu não era da direção do PT. Ponto. Mas aí eu pergunto, foram diversas as pessoas a indicar que ele teria recebido, em favor do Partido dos Trabalhadores, vantagens indevidas. O senhor não perguntou se era verdade os fatos, independente do julgamento ou não, o senhor não perguntou se de fato aqueles fatos... Ele sempre negou. Então o senhor perguntou e ele negou, é isso? Não importa se eu perguntei ou não, ele sempre negou. Negou pela imprensa, negou não, publicamente, negou em conta do PT. Perguntando especificamente se o senhor conversou com ele sobre isso. Veja, eu sinceramente, não me interessa se eu perguntei ou não. O senhor não gostaria de responder, então? Não é que eu não gosto de responder, é que o Vaccari não devia explicações a mim. Ele era da Executiva Nacional do PT e eu não era. Ele era tesoureiro do PT e eu não era. E o PT não tinha que prestar conta para mim das suas finanças. Eu entendi a sua linha de argumentação, mas é uma pergunta objetiva, senhor ex-presidente, com todo respeito. Então, o senhor chegou a conversar com ele sobre isso ou não? Acabar a nossa polêmica aqui, vamos dizer, eu perguntei e ele disse que não. Então o senhor perguntou para ele e ele disse que nunca recebeu. Perfeito. Tá bem assim? Não, eu só gostaria de não, que o senhor... Não, é porque você precisava de qualquer jeito de uma resposta, então eu estou dando uma resposta. Não ia ficar nesse trocadilho entre o procurador e um ex-presidente, então eu quero resolver isso. Perfeito, Chuchu. Esse é o que está se perguntando aqui, é a sua versão sobre os fatos. Espero que não seja por essa resposta minha que eu seja condenado. O senhor fique à vontade para responder ou não, mas a pergunta é sobre um fato objetivo. Eu agradeço a sua disponibilidade, senhor ex-presidente. Tem mais perguntas? Sem mais perguntas, excelência. O assessor de acusação tem perguntas? Os defensores que não do próprio acusado têm perguntas? Excelência, pela ordem. Querem fazer um intervalo de alguns minutos? Não, acho que vamos resolver, excelência. Vamos fazer o intervalo. É assim, excelência. Peraí. Sou o único velhinho aqui, gente. Um momentinho só. Excelência, o interrogando não vai responder as perguntas dos advogados, dos demais acusados, sobretudo dos acusados que são delatores já formalizados, já homologados ou em processo de andamento. De sorte que em relação às perguntas formuladas por todos os advogados, o assistente de acusação já disse que não, o interrogando não vai responder. Certo, nós retomamos isso, essa questão, dentro de 5 minutos. 5 minutos.